Vamos lá então. Primeira coisa, retirar o forro. Como se retira o forro da saveira? Tem vários vídeos aí que eu já postei, mas vamos lá mais uma vez. Ó, tem uma tampinha cá onde você puxa para a porta abrir. Os parafusos são torques, beleza? Então você vai já tirando o parafuso daqui de cima. Coloca ele aqui dentro. Dois parafusos aqui embaixo, na onde que você puxa a porta para fechar, certo? Eles costumam querer ficar aqui no lugar. Você deixa ele, e na hora que você tirar a porta, ele sai, beleza? E dois parafusos aqui embaixo. Ele é torx também, porém ele é mais fino. Ele é menor. E o resto da porta é de encaixe. Presilhas. Um caiu, o outro. E agora, espátula de plástico. Espátula de plástico. Pegar uma. Destravou a primeira, é só você ir subir na espátula que ele vai destravar as outras. De 15 em 15 centímetros ou de 20 em 20 centímetros tem uma presilha. E você vai destravar. Destravou elas todas, falta uma no meio. Põe a mão. Você leva a mão no meio do forro aqui. Destrava aí. Inclina o forro pro lado da porta. Tira seus cabos aqui dentro. Já tem um vídeo no canal também mostrando como você retira esses conectores. Pronto, forro retirado. Coloquei ele aqui no canto. Vamos abrir o forro. Tem as presilhas, ó. Eu já pego o alicate para mim poder tirar elas sem ter perigo de quebrá-las. Cato nelas com o pescocinho dela, fecho o alicate e puxo as presilhas. Deixa eu ficar terminando. Pronto. Deixo as presilhas aqui dentro também. O forro é de plástico. Antes eu tiro a fita que segura o cabo da maçaneta. Posso tirar e depois eu coloco o outro. Prontinho. Agora eu venho tirando com cuidado o plástico. É um plástico muito bom de se trabalhar, ele não rasga fácil, aguenta bem. E tenho que levantar o vidro também, certo? Pronto, subimos o vidro, descemos o forro. O amassado ele está aqui, não tem manta. Vamos lá ver. Olha, o amassado está aqui, ó. Design. Ó, design. Então ele está aqui. Nesse meio aqui, ó. Certo?